Oi, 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 meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, começando mais um vídeo aqui pro nosso canal, né? Se você é novo ou nova, já se inscreve, deixa aquele super like pra me ajudar, comenta, compartilha e ativa o sininho pra não perder nada do que eu postar por aqui, tá bom? Vou deixar o meu arroba passando na telinha pra vocês me seguirem por lá pelo Instagram, que eu sou bem ativa por lá. Quando eu não estou aqui, eu estou por lá, então é bom você me seguir por lá pelo Instagram, que é @taisantos015. Vamos lá, né? Começar mais um vlogzinho aqui do meu dia. Tudo que eu for fazendo por aqui, como de costume, vocês vão acompanhando daí do outro lado, né? E para você me ajudar, basta você se inscrever, deixar o seu like, ativa o sininho e assiste muito para dar engajamento nesse vídeo. Deixa muito comentário que eu tô aceitando também e sempre tô olhando cada comentário de vocês e deixando um coraçãozinho e respondendo cada comentário aqui, tá bom? E é isso, bora lá começar esse vídeo. Bom, gente, no vídeo de hoje, né, tô gravando aí um pouquinho, vou gravar um pouquinho do meu dia, tudo que eu for fazendo por aqui, vou gravar. De início, Henrique já foi pra escola, hoje tem um bolinho do meu sobrinho, inclusive é 9 horas, já são quase 8h30. Vou mostrar aqui como é que tá as coisas aqui, né, inclusive vou deixar passando um shakezinho aí, eu lavando os pratos, lavando o fogão, organizando aqui as coisinhas, tá bom? Vou mostrar como é que tá agora, porque eu vou dar uma pausa aqui e vou correndo tomar meu banho para não me atrasar, que o bolinho dele vai ser lá na creche. E se eu puder, se eu não ficar com muita vergonha, gente, em público, eu ainda fico com um pouquinho de vergonha de gravar. Mas é isso, se der pra me gravar por lá, eu gravo tudo pra vocês, tá? And the snow, it falls at our feet. Oh, at our feet. I told you wait for me, but you said I've got to be free. But you said I have to, so no. I wanted you to stay, but you had some other plans that day. I told you wait for me, but you said I've got to be free.
Bom, gente, de início eu já organizei aqui, ó, o sofá, ó, o chão, só falta só passar uma vassoura, inclusive, ai, Jesus, inclusive a vassoura já está aqui pra mim, limpando o chão. Vindo pra cá, já organizei a cama, mudei a cama de lugar, gente, ó, como vocês podem ver, ela estava ali e botei ela desse lado, e eu gostei, gente, ficou ainda espaço ali pra botar o ventilador e a mochila de Henrique, que eu gosto de deixar ali no cantinho. O chão, gente, deixa eu tentar mostrar pra vocês. Tá bem sujo, cheio de areia, cheio de pó. Aí eu já limpei esse móvel e deixei ali em cima. Aqui, ó, tá tudo organizado. Só deixei esses dois calçados aqui pra levar pro meu... Pra levar pro meu sobrinho, né? Inclusive eu vou pra lá, pro bolinho de Lucas. Vai ser do Homem-Aranha. Aí eu separei esses dois calçados aqui pra levar pra ele. E aqui está assim, né, sensação de paz, porque, gente, tinha tanto sensação de paz por aqui, porque está tudo lavado, ó, pode ver que nem deu ali na bacia, deixei aqui, deixei esse pano aí, tinha muito prato, gente, muito prato mesmo, né, no dia anterior eu não estava me sentindo um pouquinho bem, e quando eu não estou, naqueles dias, gente, para mim fazer minhas coisas, eu respeito, né, as minhas vontades, fico mais quietinha. E no outro dia a gente acorda o quê? Ótima, né? E é isso. Já organizei aqui, ignore que o pano tá meio tortinho, mas eu só vou deixar pra limpar o chão com vocês quando eu voltar. Inclusive o banheiro também precisa passar uma aguinha, né, nele. E tô assistindo a gata aqui, ó. Vou cuidar aqui para não me atrasar, gente. Bom, gente, de lookinho eu vou com esse daqui, ó, vou com esse shortzinho básico, porque tá um calor, e vou com esse body aqui. E eu vou cuidar, que minha irmã já mandou mensagem. E é isso, bora. De sandalinha, gente, eu acho que eu vou com essa daqui mesmo. Tá vendo? Com essa daqui, que é só um bolinho mesmo pra não passar em branco, né? E é isso. Bom, lindas, o lookinho ficou assim, deixa eu vir pra cá. Ó, espero que esteja dando pra vocês verem. O lookinho ficou assim, ó. Bem basicão mesmo, porque tá muito calor e eu já tô aqui já suando. E é isso, o cabelo também ficou assim, ó, lindinho, perfeito. E bora que falta 5 minutos para as 9. But you said I've got to be free. I asked and begged and pleaded. I begged you. Na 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 la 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 la
but you had some other plans that day. I told you wait for me, but you said I've got to be free. I asked and begged and pleaded, I begged you. Na na la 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 Looking for a lifeline, some way to get to cloud nine. I don't care. And the snow, it falls at our feet. Oh, at our feet. I told you wait for me, but you said I've got to be free. Na na la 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 la
guess that you forgot the past. I see you happy in your life. Something's not clear, and I don't see that you feel hurt or that you miss me. I do not understand this, I do not understand this. Baby, your love is like fire, it's burning my heart and my body. I do not understand this, I do not understand this. If you were in love, if you were in love, tell me if you're nice. Oh yeah, call me in the night. Yeah, can we talk about love? Let's talk about love. Tell me about your life, and then you got. I guess that you forgot the past. I see you happy in your life. Something's not clear, and I don't see that you feel hurt or that you miss me. I do not understand this, I do not understand this. Baby, your love is like fire, it's burning my heart and my body. I do not understand this, I do not understand this. If you were in love, if you were in love, tell me if you're nice. Oh yeah, call me in the night. Yeah, can we talk about love? Let's talk about love. Tell me about your life, and then you got. I guess that you forgot the past. I see you happy in your life. Something's not clear, and I don't see that you feel hurt or that you miss me. I do not understand this, I do not understand this. Baby, your love is like fire, it's burning my heart and my body. I do not understand this, I do not understand this. If you were in love, if you were in love, tell me if you're nice. Oh yeah, call me in the night. Yeah, can we talk about love? Let's talk about love. Tell me about your life, and then you got. I guess that you forgot the past. I see you happy in your life. Something's not clear, and I don't see that you feel hurt or that you miss me. I do not understand this, I do not understand this. Baby, your love is like fire, it's burning my heart and my body. I do not understand this, I do not understand this. If you were in love, if you were in love, tell me if you're nice. Oh yeah, call me in the night. Yeah, can we talk about love? Let's talk about love. Tell me about your life, and then you got. Bom, lindas, como vocês viram, né, ó, já limpei aqui. Ignore, gente, que ela tá... Tem que fazer, lixar ela e pintar. Isso futuramente, porque a minha bichinha é tão boinha. Gela tão bem, gente. Aí, futuramente, mais pra frente, eu devo, sei lá, pintar ela ou envelopar, enfim.
Mas eu limpei aqui, ó, também em cima. E limpei aqui por fora. E a minha geladeira está assim, ó. Deixa eu ligar aqui a luz. Agora, ó, ficou assim, toda limpinha, tá vendo? Henrique me ajudou aqui, colocar as coisas. Aqui tá assim, aqui é salsicha, coentro que eu boto pra congelar. Aqui ficou 2 vasilhas, ó, tá vendo? 2 vasilhas, eu já liguei ela. 2 vasilhas com feijão, que guardei esse feijão pra me fazer sopa, né? E aqui ficou assim. Ali ficou algumas verduras, tomate e cebola. E, gente, eu sempre limpo a geladeira. Todo mês eu limpo essa geladeira antes de vir com as compras. Por quê, gente? Para atrair aquele ar, né, de geladeira limpa, para receber as compras, né? Podem ver que só tem água e algumas coisinhas. Ainda tem óleo, vinagre, ali é água de Henrique, aqui é manteiga. E é isso, gente. Como eu tava falando, gente, eu sempre faço essa limpeza geral. Podem ver que vocês viram que eu não joguei água nem nada. Por quê? Porque é só manter, gente. Do mesmo jeito que tá aqui, quando eu vejo alguma sujeira, eu já limpo. Por isso que não tava essa sujeira radical, sabe? Só tava algum respingadozinho de alguma coisa. Eu sempre faço essa manutenção na geladeira para receber as compras, entendeu? Hoje é uma segunda. Vou fazer compra, acho que é sexta-feira ou é no sábado, vou ver. Mas graças a Deus já está aí, ó, limpinha para receber as nossas compras com fé em Deus, tá bom? E é isso. Já lavei a roupa aqui, ó. Tanto de roupa que eu lavei, tá vendo? Já finalizei por aqui. Henrique já acabou de almoçar também. Agora eu vou tomar um banho pra ir almoçar, tá bom? Bom, lindas, vou finalizar esse vídeo, né? Aproveitar que eu estou um pouquinho apresentável. Eu vou só finalizar aqui os afazeres de casa, mas já vim logo finalizando esse vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça do like, ative o sininho para não perder nada do que eu postar por aqui. Me segue nas redes sociais que eu vou estar deixando aqui embaixo. E assiste muito para ajudar aqui a blogueira de vocês, tá bom? E é isso, gente. E até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!